Aí você vai cozinhar o quê? Aí, Matheus. Ô, mini-chefe. Sim. Ô, mini-chefe, que bagunça é essa aí, mini-chefe? Você tá muito desorganizado, mini-chefe. Eu não tô te entendendo. Agora cozinhar? Então cozinha aí pra gente ver. O que, que você vai fazer? Fala aí, qual que é o seu cardápio de hoje, chefe? Homem-Aranha. Que Homem-Aranha, rapaz? Você vai cozinhar um Homem-Aranha, por acaso? Não. Então? Então o que, que você vai fazer? O que, que você vai fazer de comida aí pra gente? Sopa. Sopa? Ah, é. Sopa e o quê? Sopa com macarrão. Sopa com macarrão? Ah, tá bom. Fala, pirralhada! E aí, galerinha? Joinha, joinha, galerinha. Esse vídeo de hoje ele é uma repostagem. Foram vídeos que nós tivemos que reeditar, galera, porque eles não estavam de acordo com a conformidade do YouTube, pelas diretrizes da plataforma. Por exemplo, as embalagens do produto, galera, a gente não poderia estar mostrando. No começo do vídeo, a gente sempre mostrava. Então, nós tivemos que reeditar e estamos repostando. Caso você já viu esse vídeo, não quer vê-lo novamente, quer pular para um vídeo mais recente, tudo bem, mas antes de sair, deixa seu likezinho. Galerinha, vocês que estão aqui no canal desde o começo, o seu apoio foi fundamental, foi essencial para nós chegarmos onde chegamos, galera. Ainda vamos crescer muito mais, se assim Deus permitir. Mas só com o apoio de vocês, galera. Sem vocês apoiarem, a gente não vai conseguir crescer. Então deixa seu likezinho. Você que chegou aqui agora, você ainda não é inscrito, clique aqui em inscrever-se no canal. Só assim chegarão novas notificações de novos vídeos para vocês. Na descrição do vídeo tem todas as nossas redes sociais. Vão lá, curtem as outras redes também. Beleza, galera? Um beijão para vocês. Espero que vocês gostem desse vídeo. Fique com Deus. Um beijo para vocês. Deus abençoe vocês e a família de vocês. E fui, galera! Você vai fazer mais um vídeo aí? Com água? Com água? É a tampa do pote. Tem um gás. Tem um gás aí pra você fazer a comida? Geladeira. A geladeira? Meu Deus, essa geladeira aí tá meio caindo aos pedaços, tá não? Hã? Olha a geladeira dele. O que, que tem dentro daquela geladeira ali, Matheus? Eu gosto. Vai abrir pra me ver? Deixa eu ver então. O que, que tem? O que, que você guardou aí? O que, que é isso? Deixa eu ver. Pega aí, me mostra aí um por um. Esse aí é o quê? Deixa eu ver. Bota aqui na minha mão. É o copo do Homem de Ferro. Que legal, com o canudo de inox. Calma aí, deixa o papai ver aqui. Vem aqui. Deixa eu ver, eu não terminei de ver. Vou ver esse aqui primeiro. Esse é o do Homem-Aranha. Esse daqui foi o seu dindinho Vinícius que te deu. Né? Não foi? E esse daqui também é do Homem de Ferro? Eu acho, Matheus. Qual que você acha mais legal? Vem cá, deixa o papai ver. O do Homem-Aranha é mais legal? É? E o do Homem de Ferro? Entre um e o outro, qual que é mais legal? O Homem-Aranha. Entre os dois, Homem de Ferro é mais legal o Homem-Aranha? Não, cara. Calma aí. Esse aqui parece que brilha quando coloca aqui na câmera. Olha lá no peito dele. Olha aqui pelo seu lado pra você ver. Parece que tá brilhando, ó. Uau! Olha a mão dele. Ah, então vai lá guardar então agora. Muito bem. E qual o copo que é o mais legal que você falou? Do Homem-Aranha. Do Homem-Aranha? Ai, meu Deus do céu, hein? Então tá bom. E aí, já tem um papazinho pronto aí? Não. Não? Então você tem que preparar, filho. Tá bom? Senta aí pra você preparar. Ai, meu Deus, que bagunça com água. Seu Matheus. Você tem que colocar água pra cozinhar, pra ferver. Aí você vai cozinhar o quê? Aí, Matheus. Ô, mini-chefe. Sim. Ô, mini-chefe, que bagunça é essa aí, mini-chefe? Você tá muito desorganizado, mini-chefe. Eu não tô te entendendo. Agora cozinhar? Então cozinha aí pra gente ver. O que, que você vai fazer? Fala aí, qual que é o seu cardápio de hoje, chefe? Homem-Aranha.
Que Homem-Aranha, rapaz? Você vai cozinhar um Homem-Aranha, por acaso? Não. Então? Então, o que, que você vai fazer? O que, que você vai fazer de comida aí pra gente? Sopa. Sopa? Ah, é. Sopa e o quê? Sopa com macarrão. Sopa com macarrão? Ah, tá bom. Eu vou colocar na geladeira. Vai colocar na geladeira, mas os seus amigos nem provaram a comida ainda? Ué, você vai guardar a panela na geladeira? É aí, ó. Já fez bagunça aí na sua geladeira. Então agora vamos alimentar as feras? Sim. Sim, arruma aí. Ali, 2 minutos. Ah, tem que esperar 2 minutos? Então tá bom. Então vem agora, vamos dar papá aqui pra essa galera aqui. Quem que vai ser o primeiro a papá? Ah, já sei! Vai ser o Homem de Ferro Bebezinho. Ah, é esse aqui, Matheus, Homem de Ferro Bebezinho. É porque ele é pequenininho, ele quis ser o primeiro a comer. Pra ele crescer, ficar muito forte e combater os vilões. Hã? O que, que você colocou na geladeira? Mais comida? E os bonecos? Eles têm que comer para eles ficarem fortes. Os super-heróis, eles vieram até o seu restaurante para eles comerem, para você dar um papazinho para eles, para eles ficarem fortes e combater os vilões que estão tentando invadir o seu quarto, Matheus! E quem? Quem? Quem que costuma aparecer sempre assim quando aparece o super-herói? Quer dizer o quê? Que tem um vilão por perto. Ou seria o contrário? Não sei, mas sei que o Hulk chegou. Olha ele. Hulk esmaga. Vencer dessa vez, você não vai me vencer. Dessa vez não, moleque. Eu vou comer toda essa comida aqui, menino. Vou sim. Se você não me der esse papá logo, eu vou ficar muito furioso! Ah! E o Hulk, quando fica furioso, você sabe, né, Matheus? O que, que ele faz? Hulk esmaga! Eu tô esperando 1 minuto aqui, ó! Você tá esperando 1 minuto aí? Não passou até agora esse minuto? Meu Deus do céu! Essa geladeira sua tá muito demorada, hein, cara? Agora vai ser o papá, sabe de quem? Matheus, nós temos que dar um papá pro George. Nós falamos que ele era Peppa, a mamãe corrigiu a gente. A mamãe... Ah, é o do Hulk, então tá bom. Então é o Hulk e depois o George. É porque no outro vídeo nós falamos errado. Nós falamos que esse aqui era a Peppa. Esse aqui é o papai da Peppa, é o George. Não é isso? Irmão? E ela já tava falando errado de novo, tá vendo, Matheus? Nós estamos por fora, hein, cara? Papai, então, mais ainda. Ele é o irmão da Peppa. Ele não é a Peppa. Ele é o porquinho. Comilão. Como é que... Matheus, como que ele faz? Que isso? Papá. Papá? Quem que vai comer, então, o primeiro? O George? Toma, George. É café? É café? Não, é comida. É comida? Mas no copo? Sim. Com... Eu não tenho prato. Ah, porque tá sem prato, verdade. Desde o primeiro vídeo nós estamos sem prato, nós comemos na panela. Agora então ele vai comer no copo. Então tá bom, vai lá, George. Calma, menino. Meu Deus.
A cara dele, como é que ficou? Tô dando uma olhada. Tô dando uma olhada. Tô dando uma olhada. Oi? Ah, ele tá todo molhado. Você enfiou o focinho dele também dentro do copo com o quê? Com sopa ou café? Comida. Comida? Tá bom. Agora vamos dar comida pro Hulk. Ele tava muito bravo. Nesse cabelo seu aí, todo atrapalhado aí. Vamos arrumar. Café pra mim. Café pra você? Toma seu cafezinho então. Café pra mim. Cafezinho gostoso, hein? Pimenta! Não pode fazer isso, meu filho! Muita pimenta! Você colocou muita pimenta? Não pode, filho! E agora, quem que vai papar? Agora vai ser o Hulk. Não tava com muita pimenta? A sua comida que você falou? Nossa, Deus do céu. Tá bom, então. Epa. Matheus. Agora tem que dar papazinho pro Hulk. Porque ele tá começando a ficar nervoso de novo. Quero comida! Rápido! Muito rápido! Eu estou com muita fome, menino. Hulk, ajuda ele, Hulk. Obrigado. De nada. Eu tô ficando bravo. Ô, Matheus, anda logo com essa comida aí que eu tô com fome, menino. Eu sou o Hulk! Sim! Eu destruo! Hulk esmaga! Você o quê? Mais e não, tô com a voz do Hulk ainda. O Hulk foi derrotado. Caramba, você é forte mesmo. Você derrotou o Hulk, Matheus. Então você tá muito forte, hein? Matheus, agora, sabe quem pode vir papar agora, se chamar? A bezerrinha! A bezerrinha? Não é bezerrinha! No outro vídeo você cismou com bezerrinha. Acabou. É a carneirinha. A carinha dela, Matheus. Ela é bonitinha, ela é fofinha. Acabou. Acabou? Mas a carneirinha que é a comida. E agora, como a gente vai fazer? Hein? Ela tá com fome, Matheus. Faz alguma coisa aí, ó. Frita um ovo, uma batata. Alguma coisa você tem que fazer, cara. Ela tá com fome. Você não pode chamar ela assim no seu restaurante e não servir nada pra ela. Uma batata, você vai fritar? Frita uma batatinha pra ela, então. Os dois? Quem que é os dois? Eu vou fazer pra todo mundo. Pra todo mundo? Ah, que bom. Muito bem. Muito bem. Quem é a da picoté? Qual que é o nome dela? Carneirinha. Carneirinha. É, carneirinha. Eu sou. Muito bem. Sentou? Senta aí então. Então vai lá, senta aí. Carneirinha. Carneirinha. Todo mundo? Todo mundo?
O menino gato. Ó o menino gato. O menino gato chegou. O menino gato, Matheus. É cachorro. Cachorro? Ah, o seu cachorro, cara. Qual que é o nome desse cachorro aqui, seu? Au, au. Au, au? Mas que nome é esse, cara? Au, au é o que o cachorro faz quando ele late. Au, au. Tinha que ter um nome mais bonitinho, não? Igual nós temos o Nick. Ele é cachorro. Hã? Ele é cachorro. Só cachorro? Vem, cachorro! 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 Nossa, mas esse cachorro tá quase o tamanho da mesa, cara. Matheus, esse cachorro, ele tá maior que o Nick. Tá maior que você. Tá não? Ele é bezerrinha, não, cara. É o quê? Carneirinha. Carneirinha, ovelhinha. Não é bezerrinha. Ela vai fazer companhia aqui, ó. O cachorro. O Hulk também? Cadê o Hulk? Ai, meu Deus do céu. Hulk, vem devagar. Vai lá chamar ele, né? Ele tá triste que você derrotou ele, ó lá. Olha ele lá, ó. De cabeça pra... Vai lá, coloca o Hulk aí. Aonde que o Hulk vai ficar? Encostado aqui. O tijolinho, você também. O tijolinho? Ai, meu Deus. Aí vai dar ruim, hein? Coloca o tijolinho pra ficar em cima do... Ai, meu Deus. Do cachorro. Olha o tijolinho. Monta aí. A Peppa. Não é a Peppa. Esse é o George. Esse é o irmão da Peppa. E agora? Como é que vai fazer? Nossa, Deus, hein? Tá difícil aí, hein, Matheus? Tá bom, vamos deixar aqui. Aqui, ó, todo mundo aglomerado. Todo mundo aqui, um perto do outro. E esse aqui, qual que é o nome dela? Essa daqui? Pelúcio. Pelúcio? Ô, Leão. A mamãe falou que era o Zoião. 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 E esse daqui é qual? Ah, essa aqui é a vovó tartaruga. Que a Credicar mandou pra gente, olha. Essa é a vovozinha tartaruga. E agora? Como é que você vai alimentar essa fera toda aí, Matheus? Hein? Você vai ter que fazer muita comida, porque tem muita gente aí, cara. Você vai dar conta de fazer comida pra todo mundo? Sim? Quero ver, então, se você vai conseguir fazer comida pra todo mundo aqui, hein? Tem mais gente aí? Quem que é esse? Ó, o palhaço, cara, o palhaço risadinha. Como é que o palhaço faz? E aí, pessoal, eu sou o palhaço risadinha. Agora, pra quem agora? Pro Hulk? Dá aí um pouquinho pro Hulk, então, pra ele não ficar nervoso e sair destruindo tudo. É assim? Mas você não vai dar pra ele, não? Eu vou comer isso tudo aqui, rapaz. Eu vou comer. Calma aí, tô indo lá, vou comer, tô voltando. A vovó tartaruga tá comendo? Nossa, tá mesmo, desse jeito aí que você fez. Ela vai comer de qualquer jeito. O menino gato toma. O menino gato. Dá na boca dele. Vai, menino gato. Obrigado, Matheus. Eu tô agora de barriga cheia e vou combater todos os vilões. Como que os Pejamex falam? O negócio da do dia, da noite, os Pijamex. Como é que é a musiquinha deles? Eu esqueci. Tchau, pessoal. Volto no próximo vídeo. Não? Não o quê? Hã? Vai o vídeo.
próximo vídeo, não? Por quê? Olha aí, cara, que bagunça que você tá fazendo com essa água, Matheus. Que? Olha aí, olha lá. Que? Ah, tô te entendendo não, hein, só. E aí? Então vamos agora terminar de dar papá pra tropa? Fala aí, tropinha. Fala com eles. Fala com eles, Matheus. Fala aí, minha tropa. Fala, tropinha. Vou alimentar todos vocês, hein? É o mini-chefe Matheus Fernandes. Fecha a geladeira aí. Fechou a porta. Então vai lá, termina de alimentar essas feras aí. Vai lá, dá um papazinho na boca de cada um. Coloca aí eles pra ir embora. Fala, gente, eles já paparam, agora tá na hora de ir embora. Beijo, tchau. Você não gosta de ir embora, não? Não? Você quer ficar aqui pra sempre fazendo vídeo? Sim? Meu Deus, mas pra sempre é muito tempo. A gente termina um vídeo e volta no outro, você tá entendendo? É assim que funciona. É sim, filho. Não acabou? Então vai. Então vamos acabar. Que aí depois a gente faz outro vídeo. Entendeu? Hã? É. Tá bom. Tá bom. Aqui, ó. A galera aqui, ó. Tá toda tumultada. Que esses aqui não paparam ainda, não. Falta você dar papá pra esses aqui. E aí? Galera, vou aproveitar que o Matheus saiu. Eu vou dar papá pra vocês, tá? Ó, vou dar aqui pro Zoiudo. Zoiudo comeu. Sai lá, Zoiudo. Agora o cachorro. Cachorro! Cachorro! Vai lá, cachorrão. Você é maior, você vai comer mais. Olha o cachorrão, Matheus. Ó, já comeu. Agora. Cachorrão saiu de cena. O tijolinho. Vai lá. Não é a Peppa, esse é o George, esse é o irmão da Peppa. Agora, Matheus, o tijolinho. O tijolinho agora vai comer. Vamos dar a comidinha na boca dele. Come aí, tijolinho. Come mais. Vai, tá comendo. Olha o capacete dele, tá até sujo, que ele tava na obra. Sujo aqui, ó. Toma aí, tijolinho, come aí. Já tá de bichinho cheio? Agora, falta quem? Falta quem? O Homem de Ferro bebezinho, Matheus. O Homem de Ferro bebezinho. Só falta ele pra poder papar. A ovelhinha vai tomar banho? Então o próximo vídeo vai ser da gente dando banho nela. Pode ser? Pode ser? Então vou dar o papazinho aqui, ó. Pro bebezinho. Toma, bebezinho. Bebezinho Homem de Ferro. Oi? Ué, mas aí era geladeira, agora virou banheiro? Ai, meu Deus do céu, eu não tô entendendo mais nada nessa sua casa, hein, Matheus? Esconde, esconde. Dentro da geladeira que virou banheiro? Ah, então tá bom. Ó, então é o seguinte, agora o próximo vídeo vai ser da banheira. É? Tomando banho? A gente dando banho nos bonecos? Opa! Vai ser, Matheus? Então fala, galera. Deixa o likezinho aí, compartilha meu vídeo, que eu volto com o próximo vídeo dos animais da banheira. Você quer continuar esse daqui? Pra sempre? Não, pra sempre é muito tempo. Então tá, galerinha. Ah, todo mundo precisa, entendi. Tá, todo mundo precisa do banheiro, lavar a mão e brincar. E nós precisamos encerrar esse vídeo aqui pra gente ir pro outro, que a gente vai fazer tudo isso que você falou, tá bom? Então fechou. Paga aí, deixa o like aí, galerinha. Tchau! Tchau não, mas é tchau só do vídeo. Ah, tuxa vida. Então tá, galerinha, tchau!